E agora vem cá. Hoje você é com Coragem das caras falando nitidamente política na internet, num período que nunca houve tamanha torcida, né? Agora a política, nós saímos, você falou uma coisa muito bem colocada, saímos de uma completa omissão pra uma coisa assim, bizarra, cara. Bizarra, né? Bizarra. É assim, você, você tá no restaurante com seus amigos aqui, batendo papo sobre a vida. Aí um abre a boca pra falar pro outro, tá feito o inferno. É um tacando pizza no outro, um joga o <laughs> um negócio, já levanta outro da mesa, vai embora. E Nunca foi assim. É. Nunca. É primeiro, por que você acha que isso aconteceu? Você acha que a rede social aproximou as pessoas da política e fizeram com que elas se interessassem mais? Ou é o combate mesmo entre esquerda e direita que nunca foi tão acirrado? É, são as duas coisas. E também tem o fato da gente nunca ter sido de fato governado pela direita. Então, quando. Isso sim depois da redemocratização, né? Então, você tem um, um, um Brasil, olhando lá desde Getúlio Vargas, lógico que a história do Brasil é muito anterior a isso, mas olhando desde Getúlio Vargas, um ditador com viés fascista, apoiado por fascistas e nazistas, mas com um viés muito é, é, estatista, né? então, desse paternalismo de estatais, ele que criou o, o slogan Petróleo é Nosso, que os esquerdistas hoje usam muito. E daí depois teve a ditadura, que foi o regime militar. Era uma galera que não queria uma ditadura do proletariado de esquerda, mas também tinham essa cabeça do gasto público, do Estado tem que bancar e etc. E entregaram para o Sarney, né, né, depois que foi teve a redemocratização, muita inflação. E aí o Sarney piorou ainda a situação, porque aí começou a congelar preços, etc e tal. Então mesmo quando houve governos que não tinham, que... tudo bem, não era de esquerda, então não era comunista, não era socialista, não era social-democrata, eram à direita no sentido de não gostar dessa ala da esquerda, ainda assim eles eram muito estatistas, paternalistas. Isso é uma característica da América Latina, não só do Brasil. América Latina, Argentina, as histórias inclusive batem muito, se parecem muito. E aí quando a gente teve é, depois que veio o Itamar, aí veio o Collor. O Collor tecnicamente seria um pouco mais à direita ali também, mas também tem aquela coisa antiga de ser de uma família antiga de, de, de políticos, muito do poder do político e tal. Mas ele abriu um pouquinho a economia. Aí teve hoje em dia olhando a corrupção do, do Collor é tipo brincadeira de criança, né? O cara, o cara saiu por causa de uma Elba. De uma Elba, elba cara. cara de uma Elba, é inacreditável quando a gente. O Maluf virou, o Maluf virou ladrão de galinha, gente. Conseguiram, conseguiram. Mas aí o ponto é, aí depois veio e o Fernando Henrique, é, na verdade teve o plano real ainda no governo do Tamar, e aí teve o, o e o, o Fernando Henrique é um social-democrata que, que enxerga vantagens, por exemplo, enxerga é, é, conseguiu exaltar algumas qualidades do Fidel Castro, esse cara, e a gente, né, o brasileiro totalmente sem nenhum entendimento de política, isso faz parte de um conjunto de objetivos mesmo das pessoas, é, isso não só no Brasil, mas no mundo, de manter as pessoas é, com, tem um aparelhamento da educação para que você acredite mesmo nisso. Você já acreditou que o PSDB era de direita, por exemplo? Sempre. Aí você pega o PSDB, era PT, PSDB, PT, PSDB, os dois se matando e não sei o quê. Daí você vê hoje o Alckmin fazendo o Lzinho do Lula, aquela vergonha alheia, né? <laughs> Bem bonitinho que ele está passando. Mas o ponto é: num, o PSDB não é, o PSDB é partido da Social Democracia Brasileira, é um partido da esquerda, só que é uma esquerda hum. mais limpinha, que toma banho. Mas o ponto é que continua sendo esquerda. Então as pessoas tinham esse entendimento de que PSDB e PT era uma briga entre direita e esquerda e nunca foi era esquerda e esquerda. Aí quando vem alguém e aí independe do que a pessoa acha do Bolsonaro, que eu também acho que ele tem vários defeitos, mas vem alguém e quebra isso no meio e quebra isso com a rede social, a galera fica bem brava, porque fala assim, bom, acabou com a minha hegemonia da educação e da comunicação. Então, enquanto a comunicação era só jornal, TV. Jornal e TV. Era lindo para controlar, né? Exato. Uhum. Agora você tem podcast, você tem Nossa. YouTube, você tem Instagram, tem Twitter, tem milhões de redes sur surgindo todo dia. O que, que os caras querem fazer agora? Querem regular, né? Por que, que quer regular? Você pega a Rússia, por exemplo, que é muito regulado só estatal e etc. É, as pessoas que trabalham, que, que, que moram na Rússia, os russos, não acham que tem guerra. O Kaminsky mesmo me falou isso, ele tem algumas atletas russas, falou: "Não, mano, não tem guerra aqui, o que o governo não comunica pra gente é que teve uma operação militar de liberação da Ucrânia". Caramba, eles não comunicam como guerra? Não, e se você falar, se for na rua e protestar, não há guerra, não sei o que, você vai preso e te taxam de desinformação e fake news. Você já ouviu isso em algum lugar? Já. Então, então, esse é o ponto. Então, independente da pessoa ter um pouco. independentemente dela ter uma visão mais à direita, mais à esquerda, liberal, whatever. A liberdade de expressão ela é muito importante, porque é daí que dá -se, o, o debate é importante. Então, hoje se discute muito isso de direita e esquerda, mas na verdade o que está em jogo é liberdade ou censura, é liberdade ou repressão. Então você vê o que acontece com o STF, hoje as pessoas estão se autocensurando porque tem medo da Polícia Federal no dia seguinte bater na tua porta. Então todo mundo que estava morrendo de medo da ditadura que o Bolsonaro ia fazer lá em 2018, que achou que ia ter campo de concentração, para sei lá contra as pessoas, chamou ele de nazista, de fascista, de tudo. De novo, o Bolsonaro tem vários defeitos, mas falar que ele é nazista ou fascista, além de ser um desrespeito às pessoas que realmente sofreram isso, é um absurdo. Você fala, é assim, um negócio grave você falar isso de uma pessoa. E falam naturalmente como se nada fosse. E aí ele vem e ele, ele consegue ser eleito contra todas as outras pessoas por causa da rede social? É meio que uma revolução. Exatamente. Então assim, essa polarização que você perguntou no começo, eu acho que ela faz parte desse processo natural do Brasil de sair de não sei quem é, o que que deputado faz? Não sei o que que é senador, eu não sei nada que tá acontecendo, você pega o Lula foi eleito mesmo depois do Mensalão. Mas a economia tava indo bem por causa da China e tal. Então ele foi eleito mesmo depois do Mensalão. Naquela época ninguém sabia direito quem era genuíno, quem era disseu. Hoje em dia as pessoas sabem o que que é um ministro do STF, quais são as competências dele. Verdade. Ele sabe o que é o senador, o que é um deputado, o que é um vereador. Então, por mais que esteja rolando brigas, eu acho que isso foi uma parte natural do processo. Espero que a gente evolua mais disso do que do que antes, mas dessa omissão completa que a gente tinha até de achar coisas que são absurdas, como o PT e o PSDB ser uma briga de direita e esquerda que nunca foi.